Primeiro eu fui comprar ternos bonitos. Comprei ternos da Armani. Todos feitos sob medida. E quantos comprou? Eu tava no shopping todo dia. Ia na Saks todos os dias. É sério? O cara que me vendia... Ele devia te amar. O cara me amava, né? A gente fazia $500.000 por dia. O dinheiro voava. De centenas de milhares no banco, eu passei a ter milhões na minha conta. Com 24 anos, em Miami. É. Comprei um carro novo. E tentamos investir o máximo de dinheiro possível. Sempre dava pra sacar mais. Certo. Era só imprimir mais dinheiro. Era tão fácil que nem importava.